Você acompanhou aqui no seu jornal o caso do operário Antônio Alves de Oliveira, de 46 anos, ferido num canteiro de obras em Suzano, na Grande São Paulo. Ele não resistiu aos ferimentos e morreu neste fim de semana. Infelizmente, o país ostenta uma triste marca de mais de 700 mil acidentes de trabalho por ano, a grande maioria na construção civil. No alto Tietê, o Sindicato dos Trabalhadores na Construção, faz uma blitz por mais segurança com o apoio do Ministério do Trabalho. A vigilância tem que ser constante. A vistoria do Sindicato dos Trabalhadores e do Ministério do Trabalho. Começa nesta obra de um condomínio de luxo em Mogi das Cruzes. Aqui, um operário foi parcialmente soterrado. Resgatado pelos bombeiros, está fora de perigo. Mas os problemas persistem. Essa vala tem que ser escorada, existe é, falta de guarda-corpo em espaços abertos, né, no, no pavimento superior, em que eu estou concedendo prazo até quarta-feira, sob pena de embargo. Dos cerca de 700 mil acidentes de trabalho registrados em média no Brasil todos os anos, com 20 mil mortes, 80% estão na construção civil. Isso sem contar os casos não notificados. Segundo o Ministério da Previdência, são gastos cerca de 70 bilhões de reais ano com essas ocorrências. As causas mais comuns... Maquinário velho e desprotegido, tecnologia ultrapassada, falta de treinamento. Caso do acidente ocorrido nesta obra em Suzano, onde um trabalhador sofreu graves ferimentos na face ao operar sem proteção uma lixadeira. Antônio Alves de Oliveira, de 46 anos, morreu ontem no Hospital Santa Marcelina, em Itacoaquecetuba. A construtora J Bianchi negou a falta de treinamento e proteção. Foi uma, uma fatalidade. Treinado para isso ele estava, com o equipamento necessário para o trabalho ele estava. Isso não procede, tá? Existia esse problema, sim. Agora, é, com a segunda visita nossa aqui, foi constatado que a empresa adequou, tá? Mas, no primeiro momento, o problema existia sim. Na obra também não havia proteção adequada no beiral das lajes e vãos, e isso resultou em cinco autos de infração. Sindicato e Ministério voltaram para conferir a situação. A construtora J. Bianchi se apressou nas adequações para evitar o embargo, o que não esconde a mancha da morte de um trabalhador, que bem podia ter sido evitada. Bom, seria que todas as obras estivessem com um bom aparelhamento para evitar esse tipo de coisa. Infelizmente, não. Agora, eles devem tomar como parâmetro essa situação aqui para que, que se evite acidentes futuros. Né?